nesta terça-feira. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei, coloque a intenção. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei. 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 Terceiro mistério. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Nossa Senhora, Mãe de Deus, intercedei por minha família. Quarto mistério. Maria, passa na frente. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.